Fala galera, beleza? Como que vocês estão? Tranquilo? Então é isso aí, turma. Mas vamos. Tá numa dessas estradinhas aqui de Caieiras que sai ali em, entre Franco da Rocha e Mairiporã. Mas vamos sair lá na represa. E vamos aproveitar aqui essa paisagem aqui. Aí vamos falar de um assunto que é um assunto que o pessoal procura muito, que é o tal do quanto que eu cobro, né? Então vamos lá. Quando você tá dentro de uma cidade, você não vai conseguir cobrar por quilômetro, porque às vezes você vai coisa pouca. Às vezes depende da cidade, é uma cidade que é poucos quilômetros, tem cidade que é muito. Então vai depender muito de onde você tá. Mas dentro da cidade o melhor é você cobrar por trecho, né? Disponibilidade. Então vamos supor, quanto que tá uma diária aí de um utilitário? 250, 300, beleza. Então aí você vai, o cara vai te passar um serviço. Você é uma entrega só, você sabe que você vai ali e vai descarregar, é coisa rápida. Aí você pode cobrar aí, vai, uns 150, 120, não sei, depende da distância que você vai rodar também, né? Então aí você vê mais ou menos, legal, se eu vou carregar ali, vou descarregar ali, tá? Se eu cobrar 150, eu vou gastar uns 15 conto de combustível, 10 de combustível, né? Tá bom? Tá legal? Tá, beleza. Tem gente que vai falar, é pouco, não sei o que. Cada um tem uma realidade, turma. Então vocês têm que pôr isso na mente. Isso aqui que eu tô falando é pra quem tá começando, não pra quem tá no ramo. Quem tá no ramo já tem tudo seu esquema. É totalmente diferente, né? Porque às vezes você fala as coisas aqui, o pessoal vem aí e começa, encheu o saco. Só que não põe na cabeça que o negócio tá. A dica tá sendo pra quê? Pra quem tá começando, quem tá com dúvida. Quem tá no mercado não tem dúvida. Já sabe o sistema como que é, sabe como que não é, né? Então antes de ficar vindo encher o saco, já presta atenção no que eu tô falando, né? Porque o povo não presta atenção e depois fica aí com uns comentários bem dos idiotas. Então é assim, você vai vendo, eu vou levar um material caro, tudo. Por exemplo, vou levar fio, coisa de risco. Vou levar celular, vou levar eletrônicos em geral. Você cobra um pouco mais caro, porque é perigoso, né? Eu vou fazer várias entregas. Tá. Aí o que, que você pode fazer? Você pode fazer um pacote fechado, de uma diária fechada. Por exemplo, é 4, 5 entregas, mas na hora do almoço eu já acabei. Então aí você pode fazer também, mesmo sistema. Cobra aí, vai tipo 150, né? E põe aí, sei lá, 10 reais, mais 10 reais por entrega, mais 15 reais por entrega. Sei, aí você vai vendo como que dá pra fazer, como que o seu cliente aceita também, porque não adianta você querer meter preço e seu cliente não querer, né? Você vai ficar sem nada do mesmo jeito. Não adianta você querer cobrar caro e o seu cliente não vai aceitar, né? Porque ele sabe o mercado como que é. Então tem essa forma, né? Eu vou o dia inteiro. Aí você cobra uma diária. Eu vou meio dia. Então você pode cobrar meia diária e mais alguma coisinha ali. Aí você vê o que tiver no meio, né? Por que que eu falo disso? Porque você tem ainda outra parte da tarde, dá pra você pegar mais outra coisa. Porque tem cliente que você for cobrar uma diária dele e você trabalha e for coisa rápida, pode até ser que ele faça com você, mas só vai ser aquela vez lá e um abraço e nunca mais vai fazer. Entendeu? Então é desse jeito, né? Aí tem esse lance aí. Então vamos lá agora. Igor, mas eu vou fazer estrada. Beleza. Você vai fazer estrada. Então, estrada, o que que você pode fazer?
Mesmo sistema de caminhão, é a regra de 3. Como que é a regra de 3? Você pega ali o consumo do seu carro, né? E vai ver quantos quilômetros esse carro faz, quantos centavos você vai gastar por quilômetro. Como que eu faço essa conta? Ah, Igor, meu carro faz 10 por 1. No álcool, na gasolina, tanto faz. Ah, ele faz 10 por 1, beleza. Então aí você vai pegar aquele combustível que você usa, ou a gasolina, ou o álcool, ou o diesel, né? E ah, mas eu uso gás no meu carro. Então cobra pela gasolina ou pelo álcool. Não cobra pelo gás porque é, o gás faz menos quilômetro, né? Aí você vai sair no prejuízo. Aí você pega uma região que não tem gás, você vai entrar na gasolina ou no álcool, você sentou, né? Porque você cobrou pelo gás. Cobrou pela gasolina ou pelo álcool. Então, e quem é diesel cobra pelo diesel, né? E aí vai lá, por exemplo, ah, meu carro faz 10 por 1, beleza. Quanto que tá a gasolina? Ah, 5,30. Então, 10 dividido pelo 5,30, quer dizer, 5,30 dividido pelos 10, vai dar 53 centavos. Ah, meu carro é álcool. É álcool, mesma coisa. Pega o quilômetro que ele faz no álcool e divide pela gasolina. Turma, uma dica. Ah, meu carro faz 11 no álcool. Tá, cobra 10. Não precisa pôr certinho. Por que que não precisa pôr certinho? Qual do seguinte? Você tá, às vezes, numa pista boa, plana. Na hora que você pegar uma pista subida, pesado, ele não vai fazer essa quilometragem. Vai fazer menos, tá? Mas é pra você ter um parâmetro ali, mais ou menos, né? Então, beleza, jogou ali seus 10, tal. E aí, o que que você vai fazer? Deu 53 centavos? Beleza, 53 vezes 3. Vai dar 1,59, certo? 1,59, aí, 1,60 deu. Então, você pode cobrar aí 1,60 quilômetro. Ida e volta, turma, ida e volta, né? Cobre ida e volta. É... isso daí para utilitário e van. Se você for cobrar, você for fazer caminhão 3 quartos e tal, aí 3 quartos eu não sei se cobre de volta, tem que pesquisar, eu não tenho certeza, tá? Mas geralmente caminhão grande não se cobra, mas depende também da situação, né? Beleza. E aí, isso daqui é você ali, ó, cobrando um cliente e tal, né? Você fazendo serviço para transportadora, vou deixar bem claro, fazendo serviço para transportadora, que não é o preço de cliente final. Cliente final é outra história, tá? Então, para transportadora, você vai ficar nessa média de preço. Vai, vocês vão calcular ali que ela vai te pagar ali mais ou menos 1,10 o quilômetro. A transportadora vai pagar 1,20 o quilômetro, não vai pagar mais que isso para um utilitário. Às vezes acontece de 1,30 e tal, mas a média vai ser ali no 1,10 que eles estão pagando, tá? Ah, Igor, mas você falou agora que dá 1,60. Foi um exemplo que eu dei, foi um exemplo, tá? Foi um exemplo. Mas é mais ou menos isso aí. E aí outra coisa, né? Aí é esse lance. Ah, Igor, mas tem o pedágio, tá? Muitas transportadoras não dão pedágio por fora, vai incluir nesse KM. Então o que que eu faço? Igual o meu caso aqui. O meu carro aqui dá mais ou menos uns 30, é de 30 a 35 centavos o quilômetro que ela gasta. Então vamos colocar no 35. Daria R$1,05, certo? Se eu tô rodando a 1,10, esses outros 5 centavos, entre aspas, cobre o pedágio, tá? Entre aspas. Tem pedágio que vai cobrir, tem pedágio que não vai cobrir. Ah, mas não é justo, o cara tem que pagar. Também acho, mas eles não vão pagar. E se você bater o pé, ele nem te responde mais, entendeu? Ele já vai pro próximo cara. Então, saibam disso. Vocês vão escutar de muita gente: ah, mas tem que ser. Ah, meu, lá na puta que pariu, tá? Português bem claro.
Porque na realidade não entra esse mememê todo aí não. Entendeu? Não entra. Então vamos lá, eu tenho cliente final. Cliente final. Você pode manter esse cálculo. Só que no cliente final, o que, que você vai ter que incluir aí na coisa? Ó, você vai emitir CTE, né? Então você já tem um imposto ali do CTE, certo? Você já tem o imposto ali, que vai ser sobre o frete total que você vai cobrar, né? Então você já tem o seguro da carga que você tem que pagar, então você vai passar uma porcentagemzinha ali. É, aí tem acho que mais algumas outras coisinhas que entram ali. Aí o pedágio você entra aí também, entendeu? Cliente final, se você tem um cliente final que você emite a documentação, você vai cobrar tudo, todos os seus gastos, entendeu? Então você vai diluir ali umas porcentagenzinhas de aqui, dali, bababá, e você vai embutir ali pra ele. E aí sim você vai dar o preço final pra ele. Por isso que eu falo, cliente final é uma coisa, quando você puxa pra transportadora é outra, né? Ah, Igor, mas tem o cliente que eu não vou emitir nota, não vou emitir nada, nem isso, nem aquilo outro. E aí você vê esse cliente aí, tá? Se você cobrar um pouquinho a mais do que você cobra com transportadora, ele vai aceitar? Vai. Beleza. Ah, não, ele não vai aceitar. Você vai perder? Então cobra o que você cobra da transportadora, que é o justo. Entendeu? E é isso aí, turma. Não tem muito segredo, né? É que geralmente o pessoal quer que faça conta assim. Do cara que tem o carro quitado. Mano, o cara que tem o carro quitado é outra história, né? Ah, mas o cara que tem o carro quitado, ele sobrevive. Beleza, acabou de dizer, o cara tem o carro quitado, você não tem, né? Outro dia até um cara aí falou umas merda aí num dos vídeos aí, porque falou que eu desanimo o pessoal. Não é que eu desanimo o pessoal. Eu tenho que falar pra quem vai entrar no mercado com carro financiado e não com carro quitado. Quantos por cento compra um carro quitado? Né? Que tá entrando no mercado? 3, 4%, 5% no máximo? E os outros 95%? Adianta eu falar pro cara? Adianta eu falar pro cara, ó, vai lá e compra o seu carro assim, é, que você vai ganhar X, aí o cara vai lá, tem prestação, tem seguro, tem isso, aquilo, vai virar pra mim e falar assim, Igor, você falou que dava e não dá, a conta não fecha, entendeu? Então é isso, quem tem o carro quitado é outra história, é, carro quitado é outra história. Então, é isso aí, essa daí é o cálculo básico que você vai fazer, não tem pra onde fugir. Mas vai ter gente que vai falar assim, ah, mas eu faço de outro jeito. Beleza, cada um faz de um jeito, né? Mas pra quem não sabe, esse daí é uma fórmula que não vai dar errado, né? Vai dar certinho, beleza. E como que eu vou fazer a divisão desses, da regra de 3? A divisão da regra de 3 é mais ou menos assim. Você dividiu em 3 partes, né? Uma parte, você já sabe que ali é os quilômetros que o seu carro faz, né? Então quer dizer, você sabe que uma parte daquela já é do combustível. Uma parte é seu salário e uma parte é pro carro, tá? Então essa parte do carro você vai tirar seguro, você vai tirar, como que chama? Prestação e a manutenção do carro, entendeu? E ali você vai guardar. Ah, mas não tá dando. Então tira um pouco do seu salário pro carro. Entendeu? Porque se você for cobrar a mais, cara, esquece, você não vai conseguir trabalhar. Não vai conseguir, né? Não vai conseguir. Então é isso aí, turma. Espero ter ajudado, porque é um tema que o pessoal tem muita dúvida. É esse lance aí do valor, de quanto cobrar. Aquele abraço, turma. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!